Fala galera do YouTube, aqui quem fala é o Pedro. Galera, estamos aqui em casa, né? Galera, voltaram a casa de um amigo meu, roubaram tudo. E ele é da igreja até. Roubaram o instrumento dele e etc. Eu tô aqui em cima da laje. Vai te catar, velho. Então... Ah, não era não, achei que era aranha, porque aquilo ali é uma marca, galera. Você vê de longe é tipo uma aranha. E eu vou colocar minha comida agora, né? E eu não tô gravando, porque meu tablet ultimamente tá descarregando muito rápido. Quero desejar um feliz ano novo pra vocês, beleza? Ó, galera, eu fiz um vídeo por causa dos fogos que teve lá onde eu tava comemorando o ano novo. Não deu pra fazer um vídeo, mas eu vou mostrar aqui pra vocês o que eu gravei. Não ficou muito legal não, tá? Não, peraí. É por aqui. Aqui, galera, ó. E esses jogos que vocês estão vendo é do tablet, beleza? Peraí. Pastas. Peraí, eu acho que é um dos últimos. Eu acho que é esse daqui, peraí. Vamos ver aqui. Fala galera, beleza? Não vou fazer um vídeo sem paz. Vou tomar Galera, isso aí tá parecendo tiro, mas é fogo de artifício que deu no ano novo. Nossa, deu um fogão lá perto, onde eu tava, né? Perto da casa onde eu tava, com meus primos e tal. E aquele boné lá é do meu primo, tá? Meu primo é quase rico, mas ele é uma bosta. Ele é muito chorão, ele é muito Zé Ruelo, ele é muito Zé Mané. Aí tem um primo meu que se chama Pablo. Eu até gravei um vídeo com ele, mas o cara fala... Eu fui gravar, o cara fala, peraí. Eu acho que é esse, não sei, peraí. Fala galera do YouTube, aqui quem fala é o Pedro. Galera, voltamos aqui, eu não consegui achar, né, mas vai. Feliz ano novo pra vocês, desculpem por demorar pra falar pra vocês, né. E tamo junto. Galera, eu não trouxe vários vídeos, por quê? Porque ontem meu tablet deu um probleminha. Que tipo assim, eu achei que não ia dar pra mim gravar mais, que eu ia perder meu canal e etc. Que eu teria que comprar outro tablet ou um celular pra mim. Aí essa foi a questão. Meu tablet não queria colocar som de voz nenhuma. Esse som de voz aqui, ó. Esse daqui, ó, um mídia. Ele não queria coisar de jeito nenhum. Tá aparecendo esse daqui, ó, esse toque aqui. A pessoa aumentava, não conseguia. Tá aparecendo isso aqui, ó, que não consegue de jeito nenhum. Só consegue se fazer isso aqui com esse daqui. Porque senão, ó, trave não vai mais. Não consegue ir. Só aumentando aquele. E deu um probleminha. Por isso que eu não gravei vídeo pra galera. E... Hugo, pelo amor de Deus, mano. Fala a foto do seu canal, pelo amor de Deus. Vai no vídeo, coloca nos comentários qual é a foto. Se você é amigo do Matheus e do Hugo e Matheus Game, se inscreve aqui no canal se ainda não forem inscritos, só estiverem vendo mesmo, tá? Beleza? Eu sei que alguns já me conhecem. Sei, tipo assim, não pode ser meu amigo, mas vocês já me conhecem e já viram na escola. É um menino que fica se achando na escola, que fica com um brinco de pressão.
Tá bom. Que fica todo na escola, né? Tá bom. E vocês são da C4. Eu sou da... Nem eu lembro mais. Não, vocês são da D4 e eu sou da C3. Beleza? Se inscreva no canal. Se vocês forem amigo do Matheus ou do Hugo, não sei. Se inscreva no canal, eu já falei isso, tá? Deixa um like pra ajudar. E se vocês já se inscreveram no canal deles, fala a foto nos comentários, por favor. Porque, assim, eu não achei a foto. Eu não achei a foto deles. Porque, tipo assim, a pessoa vai procurar Hugo e Matheus Gamer. Matheus com TH e tudo. Aí vai ficar ruim, porque, tipo... como é que se fala? Vai ficar ruim porque eu não sei a foto. E vai aparecer vários Matheus. Vai até aparecer no meu canal que não tem nada a ver com o Matheus. Ou com o Hugo. Aí fica meio ruim. E like, favorito. Se inscreva no canal se ainda não forem inscritos. E eu vou ensinar. Quem joga Minimundos ou nunca jogou e vai jogar. Eu vou ensinar uma técnica de como jogar no celular. Beleza? Ou alguns jogos de celulares. Beleza? É nóis, até mais. Falou! Fui!